correct. Essa semana a gente colocou um o quê? A Tacho. É pra mim. Gente, eu vim dividir o ápice da minha carreira. Estão preparados? Oi, gente, passando aqui para convidar vocês que hoje tem estreia de Gênesis, 9 horas da noite na Record TV. Vamos assistir junto? Marida maravilhosa, você. Último dia. Último dia. Então, gente, janeiro. Janeiro. Gênesis. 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 E aqui incentivar vocês a fazerem exame de sangue pelo menos uma vez ao ano. Porque através do meu exame de sangue eu descobri que